pro meu artista aqui, por favor. Como é teu nome? Fala teu nome pra galera, vai, se apresenta. Inácio. Inácio é o nome do artista. Cadê a mãezona? A mãezona foi lá no camarim, tá ali. Tamo juntos, viu? Já eu te chamo pra tu dançar com nós o piseiro de novo, tá bom? Inácio. Quer mandar um beijo pra alguém?